Snoopy. Snoopy. Vai pra cá. Tá sentindo calor, né, filho? A gente tem que pegar amor nessa criação. Porque foi aquilo que você vê. Tadinho, tá sentindo calor, olha. Tá, menino. Que foi, hein? Tá sentindo calor, nego? Ó. Sentindo calor, é? Tá sentindo calor. Snoopy. Olha o outro aqui coçando. Segurança. Segurança. Tio.